Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão da série Eventos Finais no Espaço Novo Tempo Marizal. Nós estamos muito felizes que vocês estão aqui nos acompanhando. E agora, com um ritmo de alegria e felicidade, vamos cantar a música Inteiramente Fiel, que você possa nos acompanhar aí de casa e cantar com toda a força e todo o louvor a nosso Pai. Thank you.
diante dele. Nos rendemos, é tudo por ele, tudo por ele. A ele a glória e para sempre, é tudo por ele, tudo por ele. Eu sinto em mim.
Abençoe, perdoe nossos pecados, isso que eu te peço, em nome e por amor de Jesus. Amém. Boa noite, amigos e irmãos que nos acompanham neste momento. Que alegria poder tê-los conosco, você que está nos acompanhando pelas redes sociais. Nós estamos, mais uma vez, dando continuidade à nossa série Eventos Finais. Nós já estamos no capítulo 12 do livro Eventos Finais, e o tema de hoje estará abordando a questão da sacudidura. Nesse momento eu gostaria de convidá-lo, você que está com a sua família, você que está sozinho ou junto de um amigo, para que juntos possamos expressar uma prece ao nosso Deus, pedindo para que Deus nos abençoe. Nós estamos vivendo momentos que nós precisamos de muita oração. E agora eu gostaria de convidá-lo a fechar os seus olhos e juntos vamos pedir a bênção de Deus para a mensagem que nós vamos compartilhar nessa noite, mas também pedir que Deus abençoe você na sua saúde, na sua vida espiritual e naquilo que você mais necessita neste momento. Oremos. Querido Deus, maravilhoso Pai, muito obrigado, Senhor, pelas bênçãos que o Senhor tem derramado em nossa vida. Obrigado pela tua paciência conosco, pela tua longanimidade, pela tua bondade, pela tua misericórdia. Obrigado porque o Senhor envia anjos para nos proteger, envia também o Teu Santo Espírito para nos guiar neste mundo e nos prepara para a volta de Cristo Jesus. Obrigado, querido Deus, por nos dar a oportunidade de estarmos aqui para estudar a Tua Palavra. Que o Senhor se faça presente conosco, abrindo a nossa mente, abrindo o nosso coração. Onde quer que estejam os Seus filhos que estarão ouvindo essa mensagem, fale ao coração desta pessoa, abra sua mente para entender os Teus ensinamentos e colocar em prática em sua vida. E assim, Senhor, com esse conhecimento que nós vamos adquirir e o que nós já temos, que nós possamos nos preparar para a volta de Cristo Jesus. Perdoa os nossos pecados, continua conosco, cuida dos Teus filhos que estão aqui na terra. É em nome de Jesus que nós pedimos essas bênçãos. Amém. Neste momento eu quero te convidar a tomar a sua Bíblia em mão e junto nós vamos ler aqui uma passagem bíblica que vai ser o tema dessa noite, e eu gostaria de convidá-lo a abrir em Amós, capítulo 9, verso 9. Há uma mensagem especial para nós, é também uma profecia, um acontecimento antes da volta de Cristo Jesus, e esse é um texto muito estudado pelos teólogos, tanto adventistas como também não adventistas, para tentar entender o que Deus quer nos ensinar através desse texto. E eu convido você agora a abrir a sua Bíblia e juntos nós vamos ler aqui Amós capítulo 9, verso 9, que nos diz assim: porque eis que darei ordens e sacudirei a casa de Israel entre todas as nações, assim como se sacode trigo no crivo, sem que caia na terra um só grão. Bem, o texto que nós vamos estudar nessa noite tem algumas lições interessantes para nós. E mais interessante ainda é quando você estuda o contexto agrícola do povo de Israel, povo hebreu, justamente nesse tempo em que Amós escreve esse texto para nós, em que ele cita esta profecia que acontecerá nos últimos tempos, porque ele está tratando do tempo do fim. E eu gostaria de estudar aqui com você justamente a colheita, o peneiramento, o armazenamento do trigo nos tempos bíblicos, porque há algumas lições que nós podemos tirar desse manuseio que eles faziam com este grão, que nós podemos então trazer para a nossa vida espiritual. E esse exercício que nós vamos fazer agora, eu gostaria de convidá-lo para que você atente para as lições importantíssimas que nós temos que atentar para o tempo do fim. E a colheita, o peneiramento, todo o processo e armazenamento, seria ali o último passo do trigo nos tempos bíblicos. Todo esse processo em que nós vamos analisar agora, nós podemos tirar algumas lições para a nossa vida espiritual. E é interessante quando você analisa todo esse processo, desde a sua colheita,
E quando eles iam lá e colhiam o trigo, depois eles atavam em feixes tudo aquilo que foi colhido, e aí então eles levavam aquele monte de trigo, eles levavam para uma rocha plana, e nessa rocha plana eles faziam ali uma espécie de batida com a vara, de uma vara bem flexível, eles faziam um certo batimento ali, um certo movimento, e assim eles obtinham uma mistura de palha e trigo. Quando você estuda esse processo dentro do contexto agrícola, você vai perceber então que a palha que ficava agora misturada com o trigo, eles eram juntados em pilhas, depois se usava um garfo parecido com um rastelo. Quem já trabalhou aí na agricultura, né, no campo, sabe muito bem o que eu estou dizendo. E eles pegavam esse garfo, então a pilha era jogada no movimento para cima, no movimento vertical, contra o vento, e o vento então soprava sobre a palha para longe, a palha se tornava ali um elemento mais leve, e então o trigo caía no chão. Após todo esse processo, o trigo agora no chão, eles misturavam com o resto, eles se misturavam com os restos que sobrava da palha, e então eles eram amontoados e colocados juntos em uma peneira. E esse instrumento de trabalho, a peneira, ela era então sacudida, mexida, e nesse movimento, então, o trigo ficava e a palha caía. Há uma inversão aqui. E a palha, então, caía e o trigo ficava ali naquela peneira. Esse detalhe sobre o peneiramento do trigo, ele é muito importante. Porque a peneira, ela era sacudida, e primeiramente de forma lenta, e então com pouca intensidade. Esse era o movimento que o agricultor, ele fazia ali, o manuseio que ele tinha, de uma forma bem lenta. Contudo, havia então uma regularidade na sacudidura. E conforme ele ia fazendo ali um movimento com a peneira, aquele movimento que era lento, ele começava a ganhar um movimento mais rápido, mais intenso e mais gradativo. E no auge da intensidade, a pouca sujeira restante ali no trigo, ela era retirada com a mão e ficavam então, e o resultado era que só permanecia ali os grãos limpos. Após todo esse processo, aquele trigo, ele era levado, e um detalhe muito interessante é que ele era colocado em armazenamentos, em potes de cerâmica que mantinham, que conservavam o trigo ali, para que ele não perdesse toda a sua qualidade. Queridos, nós vimos nesse momento um processo de peneiramento de um grão. Ele foi sacudido através de um processo gradual, regular e também cuidadoso. Mas eu gostaria de apresentar para vocês uma sacudidura de um outro ponto de vista. Nós analisamos o ponto de vista agrícola, mas eu queria chamar para vocês agora a atenção para que nós analisemos, e é isso que o verso bíblico vem tentando, e esse é o objetivo dele, para que nós possamos então fazer aqui uma análise da nossa vida espiritual, uma sacudidura espiritual. Ou melhor, uma sacudidura escatológica. Talvez você pergunte agora, pastor, o que seria essa palavra escatológica? A escatologia, ela é uma doutrina que se concentra sobre ela faz um estudo, uma análise da consumação do tempo e da história. Na verdade, a escatologia, ela trata de acontecimentos do tempo do fim, sem também deixar de lado os acontecimentos do passado. E essa sacudidura escatológica, todo esse processo e esse movimento que irá acontecer na nossa vida espiritual, eles estão dentro de um tempo do fim, de sinais que antecedem a volta de Cristo Jesus. Por isso eu gostaria de ler novamente esse texto de Amós, capítulo 9, verso 9, para enfatizar aqui a lição que nós temos através desse profeta e da mensagem bíblica que Deus quer deixar para nós. E mais uma vez eu leio assim: porque eis que darei ordens e sacudirei a casa de Israel entre todas as nações, assim como se sacode o trigo no crivo, sem que caia na terra um só grão. Bem, queridos, todo esse processo que nós analisamos e que a Bíblia vem trazendo para nós, nós podemos fazer aqui uma aplicação espiritual da sacudidura.
E eu queria que você atentasse para essa aplicação, para que você também analise a sua vida espiritual no tempo que nós estamos vivendo. O peneiramento em si só, ele é um processo e não um simples ato, ou que não pode começar de modo nem abrupto e nem intenso, senão muitos grãos seriam perdidos. Mas ele vai do suave, como nós vimos todo o processo ali do peneiramento, do trigo, ele vai do suave ao lento, até o forte e intenso. Essa é a aplicação que nós podemos fazer. Agora a pergunta talvez que você poderia fazer para mim seria: pastor, quando que isso vai começar? No livro Eventos Finais, que é o livro que nós estamos estudando, na página 173, no quarto parágrafo, Ellen White, que é a profetisa da nossa igreja, uma escritora americana que deixou muitos ensinamentos para nós, e que ao contrário do que muita gente diz, que seria ela uma santa da nossa igreja, uma deusa da nossa igreja, muito pelo contrário, nós a temos como uma profetisa, uma mulher que Deus escolheu para esse tempo. E as mensagens de Ellen White, que é uma luz menor, que nos direciona para a Bíblia, ela tem mensagens importantes para o tempo do fim. E ela trata também da sacudidura, assim como Amós, e assim como outros textos bíblicos que nós temos, ali a impressão de que essa sacudidura, de que esse peneiramento, ele vai acontecer. E Ellen White, ela diz assim: estamos no tempo da sacudidura, tempo em que cada coisa pode ser sacudida, e que vai se sacudir, e que vai ser sacudido. O Senhor não desculpará os que conhecem a verdade, se não obedecem aos seus mandamentos, por palavra e também por ação. A sacudidura, ela já começou, querido, e ela vai ainda continuar e aumentar de intensidade, até chegar à grande sacudidura, onde finalmente o grão será separado da palha, ou seja, os fiéis separados dos infiéis. É mais ou menos como a parábola do trigo e do joio, onde se confunde aparentemente, mas é preciso que faça uma separação. Assim também será na vida espiritual. É preciso, é necessário, e há também uma profecia que fala do juízo final, onde restará somente aqueles que forem fiéis ao nosso Deus. Bem, a profecia e os ensinamentos bíblicos nos ensinam que essa sacudidura, ela virá, mas ela também já começou. Ao ser o povo de Deus, diz Ellen White, selado na sua testa, e não se trata aqui de um selo ou sinal em que você possa visualizar, mas uma fixação da verdade, tanto intelectual quanto espiritual, de modo que não possa mais mudar. Estará também selado e preparado o povo de Deus para a sacudidura que há de vir. Na verdade, esse tempo, ele já começou, essa sacudidura já começou, e os juízos de Deus, eles estão agora sobre a terra, sobre a humanidade, para nos advertir, a fim de sabermos o que virá. As profecias de Deus nos preparam para o que vai acontecer, principalmente a volta de Cristo Jesus. Agora, quais são as causas da sacudidura? E eu queria nesse momento agora estudar com você e ver alguns pontos principais que mostram as causas dessa sacudidura. E nós podemos aqui analisar pontos importantes para a nossa vida espiritual. Uma dessas causas que eu gostaria de tratar com vocês é justamente a questão do conjunto de verdades bíblicas que Deus revelou para nós. Lá em Mateus capítulo 10, verso 35 e verso 36, e você pode conferir na sua Bíblia, nos diz assim: pois vim causar divisão entre o homem e seu pai, entre a filha e a sua mãe, entre a nora e a sua sogra. Assim, os inimigos do homem serão os da sua própria casa. Esse conjunto de verdades bíblicas, ele nos diz que a perseguição, que as provações, tudo aquilo que pode vir trazer dano para nós na vida espiritual, uma perseguição por você ser um cristão, ele começará da sua própria casa, na sua própria família, daqueles que estão mais próximos de ti. E aí, Ellen White, no livro Primeiros Escritos, página 50, no terceiro parágrafo, ela diz assim: começou a forte sacudidura e continuará, e todos os que não estiverem dispostos a assumir uma posição ousada e tenaz em prol da verdade,
Esses aí vão sacrificar-se por Deus, ou a sacrificar-se por Deus, e por sua causa serão joeirados. O anjo disse: achas que alguém será forçado a fazer sacrifício? Não, absolutamente não. Deverá ser uma oferta voluntária. É assim que deve ser. A perseguição religiosa também é uma causa da sacudidura, vinda de fora. Note que ela vem de dentro, mas ela também vem de fora. E 2 Timóteo capítulo 3, verso 12, nos diz assim: ora, todos quantos querem viver piedosamente em Cristo Jesus serão perseguidos. Você está sendo perseguido nesse momento porque você é fiel a Deus? Você não precisa ficar surpreso. A própria palavra de Deus diz que aqueles, todos quantos querem viver uma vida piedosa, uma vida de entrega, uma vida fiel, de obediência a Deus, serão perseguidos. Serão perseguidos porque preferirão seguir a Cristo Jesus e não aos prazeres mundanos e às oferendas que o mundo nos traz para que nós possamos viver uma vida feliz. Não, não é essa vida que vai te trazer perseguição. É justamente por seguir a Cristo Jesus, assim como aconteceu com os discípulos, que preferiram ser obedientes ao Mestre, e muitos deles tiveram ceifadas as suas vidas. Ellen White, no livro Grande Conflito, página 608, primeiro parágrafo, ela diz assim: a conscienciosa obediência à palavra de Deus será considerada rebeldia. Cegado por Satanás, o pai exercerá aspereza e severidade para com o filho crente. O patrão ou a patroa oprimirá o empregado, aquele que observa os mandamentos de Deus. E aí, conforme a segunda carta a Timóteo, capítulo 3, verso 12, cumprir-se-ão literalmente as palavras de Paulo. Queridos, uma outra causa da sacudidura é a resistência à testemunha fiel. Além do conjunto de doutrinas, das verdades bíblicas, além da perseguição, haverá uma resistência à testemunha fiel. E Apocalipse capítulo 3, verso 14 e verso 16, nos diz que ao anjo da igreja em Laodiceia, ele deveria escrever: essas coisas diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, conheço as suas obras, que nem és frio e nem quente. Assim porque não é morno e nem frio, ou nem quente nem frio, estou a ponto de vomitar-te. Eu não sei se você já tomou água morna. Eu já tive essa experiência. Quão ruim é. Começa a dar algumas ânsias, vontade de você jogar tudo que tem dentro do seu estômago para fora. A água morna não é tão gostosa. E a Bíblia diz que a igreja de Laodiceia, que nem é quente e nem é fria, é uma igreja morna. E a Bíblia chega a dizer que Deus está a ponto de vomitar essa igreja. O que Deus quer dizer com isso? O que seria essa mensagem para nós? É preciso que você tome uma decisão. É preciso que você tome uma decisão por Cristo. Que você seja um crente fervoroso, que entregou toda a sua vida para Cristo Jesus. E aí você decidirá e você enviará uma mensagem para as pessoas que estão ao seu redor, de que você tomou uma decisão por Cristo Jesus, de que você não está em dúvida nem em cima do muro, mas que você tomou uma decisão sólida ao lado de Cristo Jesus. Isso quer dizer que você se entregou totalmente para Cristo. E Ellen White, ainda no livro Primeiros Escritos, página 270, ela diz assim: perguntei o significado da sacudidura que ela havia visto, e foi mostrado para Ellen White que era determinada pelo testemunho direto, contido no conselho de testemunha verdadeira à igreja de Laodiceia. Alguns não suportarão, diz ela, esse testemunho direto, levantar-se-ão contra ele, e isto é o que determinará a sacudidura entre o povo de Deus. Continuando, as causas da sacudidura, nós temos também as falsas teorias que se infiltram nas fileiras da nossa vida denominacional, na nossa igreja, na nossa vida cristã, na nossa vida institucional. Falsas teorias vindas não de fora, mas do nosso meio, no meio do povo de Deus. E segundo Pedro capítulo 2, verso 1, diz assim: e também houve entre o povo falsos profetas, como entre vós haverá também falsos mestres, que introduzirão encobertamente heresias de perdição e negarão o Senhor
que os resgatou, trazendo sobre si mesmo repentina perdição. Baseado nesse texto, Ellen White, no livro Testemunhos para Ministros e Obreiros Evangélicos, na página 112, ela diz assim: ao vir a sacudidura pela introdução de falsas teorias, esses leitores superficiais, não ancorados em parte alguma, são como areia movediça. Escorregam por qualquer posição para agradar a tendência de seus sentimentos de amargura. Percebe como é importante nós analisarmos o pacote de causas que estarão acontecendo para que essa sacudidura aconteça? Bem, uma das coisas mais tristes que nós podemos perceber entre nós é que falsas teorias, ainda que nós tenhamos tanta revelação, ainda que Deus tenha dado para nós tantas coisas reveladas que nos preparam para o tempo do fim, mas vez após vez, principalmente quando surgem novos movimentos das autoridades desse mundo, vão surgindo novas teorias, vão surgindo novos profetas, pessoas que dizem ter, possuir nova luz. Queridos, o que Deus revelou que é suficiente para a nossa salvação está na sua palavra e também está no espírito de profecia. Eu não sei quanto tempo faz que você já não leu um livro do espírito de profecia, mas deixa eu fazer aqui um convite para você. Há verdades preciosas contidas na palavra de Deus, e a palavra de Deus é suficiente para nos salvar. Mas quando você vai até o espírito de profecia, aquilo que Deus deixou para nós, uma luz menor, e quando você associa essas duas coisas, quantas coisas maravilhosas, quantas pérolas Deus deixou para nós, de sinais, de advertências, de conselhos, todos eles preocupados com a nossa salvação. E eu chego aqui a uma conclusão: eu não preciso de uma nova luz, até porque nós não estamos dando conta nem do que foi revelado. Para que uma nova luz? E eu me lembro aqui do complexo da mariposa. A mariposa é um inseto que ela busca a luz mais forte, e quando ela encontra a luz mais forte, que ela chega próxima dessa luz e ela fica ali, ela acaba não suportando essa luz e ela morre. Muitos daqueles que buscaram nova luz, além daquilo que Deus nos revelou, eles não puderam conter tanta luz e abandonaram os caminhos de Deus. E que triste poder mencionar isso aqui, ao passo que com a verdade que Deus revela, nós deveríamos ficar mais firmes. Alguns abandonaram porque não suportaram uma nova luz. Há esse perigo que nós devemos atentar, e nós devemos ter uma cautela aqui ao buscar novas luzes, nos lugares, nos escritos, em filosofias e teologias que Deus não apoia, que não há base teológica para isso, que não há um assim diz o Senhor. Mas ainda, continuando aqui as causas da sacudidura, uma das mais tristes que nós podemos perceber entre nós são as críticas, as calúnias e a falsidade que pondera e que muitas vezes toma conta da nossa vida cristã aqui na terra. E eu quero agora ler Tiago, capítulo 1, verso 26, que nos diz assim: se alguém supõe ser religioso, deixando de refrear a língua, antes enganando o próprio coração. Sabe o que Tiago diz para nós? Essa religião, professada desta maneira, é uma religião não verdadeira. É vã uma religião assim. Deixando de refrear a língua, antes enganando o próprio coração. Essa não é a religião que agrada a Deus. E Ellen White, ao tratar desse tema, ela diz o seguinte no livro Testemunhos para Ministros e Obreiros Evangélicos, página 411. Mesmo em nossos dias, tem havido e continuará a haver famílias inteiras que uma vez louvaram, cantaram, pregaram, se regozijaram na verdade e que perderão a fé devido às calúnias e falsidade que lhes foram apresentados em relação àqueles que amavam e com os quais tiveram agradável conselho. Abriram o coração à semeadura, a semeadura do joio, e o joio brotou entre o trigo. Percebe? Famílias inteiras perderão a fé. Talvez eu esteja falando para alguém que abandonou os caminhos de Deus, que não vem mais à igreja, que não tem mais contato com a palavra de Deus, que não tem mais uma vida de oração. Talvez em algum momento você se sentiu desiludido, frustrado ou triste por algum comentário que alguém fez,
Você não está feliz com a igreja. Você abandonou por completo a palavra de Deus. Queridos, deixa eu falar uma coisa para você. Nunca foi plano de Deus, nunca foi a intenção de Deus te magoar, te entristecer, causar algo que te afligisse, que causasse tristeza na sua vida. Deus não seria tão injusto assim, a ponto de perder uma ovelha. Muito pelo contrário, o nosso Deus, o Deus de amor, Ele trata você com muito carinho e com muita atenção. E o meu conselho para você, não vale a pena você abandonar os caminhos de Deus por algo que alguém disse. Eu lembro de uma história aqui de alguém que chegou a um pastor e disse assim: pastor, tem alguém falando mal do senhor na igreja? E o pastor agradeceu, diga para essa pessoa muito obrigado. E aquela pessoa que estava levando a notícia ficou ali, surpresa com a resposta do pastor. E disse: mas pastor, tem alguém falando mal de ti e o senhor agradece? E aí o pastor sabiamente disse: eu agradeço, porque eu sou bem pior do que aquilo que estão falando de mim. Na verdade, as pessoas estão até poupando, porque eu sou um pecador. Quer coisa pior do que ser um pecador? Eu acredito que não há. Por isso, você que abandonou os caminhos de Deus por algum motivo, o meu convite para você, volte para Cristo Jesus, porque Ele te trata com muito amor e com muito carinho. E nós somos seres humanos. Na sua família é possível que você tenha tido alguma tristeza com alguém. A igreja também é uma família. E neste momento, a igreja de Deus aqui na terra, ela faz um apelo para você: volte para Cristo Jesus. Mas não volte daqui a um ano, daqui a um mês, daqui a uma semana, ou quando você resolver os seus problemas. O momento de voltar é hoje. O livro de Hebreus, capítulo 3, verso 15, diz assim: hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração. O dia de voltar é hoje. Por isso, eu faço um apelo para você que está me assistindo, para você que está conectado conosco: volte para Cristo, porque toda a história que começa com Cristo Jesus, ela termina em milagre. Bem, uma outra causa da sacudidura é um terrível mundanismo que vai adentrar a igreja. O pastor e professor Albert Tim, ele dizia já nas aulas de teologia, ele ainda continua dizendo isso aí, mundo afora: enquanto a igreja evangeliza o mundo seculariza a igreja. E aqui está o grande perigo que nós devemos atentar. E a carta de Paulo aos Tessalonicenses, na segunda carta que ele escreve para os Tessalonicenses, capítulo 2, do verso 11 ao 12, ele diz assim: é por esse motivo, por não acolherem o amor da verdade para serem salvos, pois que Deus lhes manda a operação do erro, para darem crédito à mentira, a fim de serem julgados todos quantos não derem crédito à verdade. Antes, muito pelo contrário, deleitarão-se com a injustiça. Olha aqui a advertência que Paulo nos dá. Na verdade, assim como Ellen White diz lá no livro Atos dos Apóstolos, especialmente, na página 144, especialmente solene é a afirmação do apóstolo com respeito aos que se recusariam a receber o amor da verdade. As pessoas que não podem rejeitar impunemente as advertências que Deus, em sua misericórdia, lhes envia, Deus retira o seu espírito dos que persistem em desprezar essas advertências, deixando-os na dependência do engano que amam. Percebe? Aqui o grande perigo que nós temos em transformar uma verdade em mentira e uma mentira em verdade. Nós ficamos cegos muitas vezes quando nós estamos envolvidos no pecado, e é preciso que nós possamos então, ou que nós vamos até Deus, nós nos dirijamos até Deus e então peçamos a Ele que tire essa escuridão, essa cegueira da nossa vida espiritual, para que nós possamos enxergar as verdades que Ele quer revelar para nós nesse tempo. Após ver aqui e analisar as causas da sacudidura, eu te convido agora a analisar o resultado da sacudidura, ou os resultados da sacudidura. Deus age em todas as coisas nesse mundo para o bem daqueles que o amam. E o resultado, após Deus sacudir a sua igreja, após Deus peneirar a sua igreja e separar a palha do trigo, o joio do trigo, haverá em nosso meio uma purificação pessoal. Talvez você olhe para a igreja hoje e você queira ver a sua igreja reavivada, mas o processo
da sacudidura. O resultado da sacudidura é que vai haver uma purificação pessoal, uma purificação individual, para que então haja uma purificação coletiva, em conjunto, uma purificação da igreja. E aí sim, o cumprimento profético, as profecias se cumprindo, a esperança agora afirmada, dentro dessa purificação que vai haver em mim, em você e na igreja toda. Aí, meu amigo, conforme diz o livro Eventos Finais, você que está me acompanhando agora, atente para isso. Na página 173, olha o que diz Ellen White: o Senhor virá em breve. Em toda a igreja deve haver um processo tendente a aprimorar e a joirar, pois entre nós há homens perversos, que não amam a verdade e nem honram a Deus. Mas, pastor, é possível que entre o corpo eclesiástico, que na igreja haja pessoas que não servem a Deus? É possível. A profecia aponta para isso. E o peneiramento de Deus, ele sacode fora multidões, principalmente pessoas que ainda não estão verdadeiramente convertidas. E essas pessoas são como folhas secas. A palha, como nuvem, será levada pelo vento. E aí Ellen White diz que mesmo de lugares onde só vemos ricos campos de trigo, logo o povo de Deus será provado por ardentes provas. Livro Eventos Finais, página 160. Você pode perceber que há entre nós um alto grau de apostasia. Apostasia entre membros, apostasia entre a liderança da igreja. Isso já era uma profecia. Paulo já falava sobre essa apostasia nos últimos dias. E o livro Eventos Finais, na página 110, aqui um outro resultado da sacudidura. Ellen White diz que muitas estrelas que temos admirados por seu brilho se apagarão nas trevas. Eu quero fazer aqui uma análise com você. Você já percebeu que quando, principalmente em nossos dias, quando nós vamos fazer um movimento de igreja, uma programação, um evento, que nós destacamos mais a figura humana do que a figura divina? Eu não sei se talvez nós fizéssemos um evento agora e colocássemos como convidado especial o Espírito Santo, quantas pessoas iriam? Eu não sei se nós colocássemos talvez um convidado especial, Jesus Cristo, quantas pessoas iriam? Talvez nós teríamos uma grande surpresa. Mas a profecia diz que há entre nós líderes que se transformaram em estrelas, que chamam mais atenção do que a própria palavra de Deus, do que o próprio Jesus. E aí essa figura humana que tem arrebanhado pessoas, elas podem nos entristecer. E a profecia para os últimos dias é que essas estrelas, elas se apagarão nas trevas. Bem, ao passo que isso acontece, Deus terá, e essa é a promessa que nós temos, a garantia que nós temos, que Deus terá um ministério puro, leal, santificado e preparado para a chuva ser hoje. Muitos se levantarão em nossos púlpitos, tendo nas mãos a tocha da falsa profecia, aceja na tocha infernal de Satanás. Muitos se apostatarão da fé, mas mesmo assim, Deus terá um ministério puro, leal, santificado e preparado para receber a chuva ser hoje. Ao contemplar esse quadro profético, talvez você pense assim, e talvez você até seja influenciado por essa gama de vídeos que nós temos hoje, essa facilidade e esse acesso que nós temos hoje de tanta informação, que apresentam para nós nesse momento uma forma negativa para o povo de Deus, de uma igreja apostatada e caída, de um corpo eclesiástico, de líderes que não mais seguem a palavra de Deus, que abandonaram os ensinamentos de Deus e seguem agora as suas fábulas humanas. Ah, queridos, à medida que tudo isso acontece, nós precisamos tomar algumas decisões. Eu preciso dizer aqui que isso é algo importante. É algo importante para você nessa noite, que você precisa dar atenção, suma atenção. E algumas dessas decisões que você precisa tomar, eu preciso compartilhar com você. Preste atenção, quanto mais a religião de Cristo for desprezada, sua lei esquecida, nós devemos ser mais fervorosos. Nosso ânimo e firmeza devem ser inabaláveis. Devemos permanecer na defesa da verdade e da justiça.
Devemos participar das batalhas do Senhor. Nós devemos tirar calor da frieza das pessoas que estão frias, coragem da covardia e lealdade da traição. Esse é o chamado que Deus faz para nós nesses últimos dias. Talvez, ao você analisar a igreja e ver quanta coisa acontecendo, quantos escândalos, quanta vergonha, e eu não estou dizendo aqui somente da minha igreja, eu estou falando da sua igreja também, da sua denominação, que talvez é diferente da minha, eu estou falando aqui do povo de Deus de forma geral. Talvez você esteja tão atento às coisas que estão acontecendo exteriormente e esteja esquecendo do que está acontecendo no seu coração. Há vários perigos nisso aqui, mas quando você olha para a igreja de Deus aqui na terra, aparentemente parece que esta igreja está prestes a cair, mas saiba de uma coisa: essa igreja, ainda que você queira e ainda que queiram, essa igreja que está cambaleando, essa igreja que está quase caindo, sabe qual é a mensagem que eu tenho para você nessa noite? Essa igreja não cairá, essa igreja não cairá. Sabe por que essa igreja não vai cair? Porque Deus é o arquiteto dessa igreja. Deus engenhou essa igreja nos mínimos detalhes, e Ele toma conta dessa igreja, mesmo que ela esteja prestes a cair. Eu estive certa vez trabalhando na comportagem, ainda quando era aluno de teologia na cidade, no estado de Santa Catarina, e eu vi algo que eu nunca tinha visto. De repente um caminhão, ele dobra uma esquina, pega a avenida principal, um caminhão grande, com a carroceria enorme, e em cima dessa carroceria uma casa. Eu nunca vi uma cena igual aquela, muito menos sendo transportada por um caminhão. E eu perguntei para um morador ali o que estava acontecendo, ele disse: esse morador está mudando de bairro, e a mudança estava sendo feita em cima de um caminhão, uma igreja de madeira, lógico. E eu fiquei olhando todo o trajeto daquele caminhão, conforme ele passava em alguns buracos, em algumas lombadas, a casa, ela dava uma inclinada para o lado direito, para o lado esquerdo, parecia que aquela casa iria cair. E eu acompanhei aquele caminhão até ele chegar no seu destino, e a casa chegou ali intacta, a casa não caiu. Deixa eu falar uma coisa para você: a casa de Deus, a igreja de Deus, ainda que pareça que vai cair, ela não cairá. Amém? Eu ouvi um amém aí? Você que está na sua casa, diga um amém. Ela não vai cair. Sabe por quê? Porque ela é a igreja de Deus, ainda que dirigida por homens, ainda que hajam seres humanos, meros seres humanos, que estão liderando essa igreja aqui na terra, o que é um grande privilégio para nós, mas essa igreja é a igreja de Deus, ela permanece. Pecadores serão lançados fora, como joio. É preciso que haja essa sacudidura. E Ellen White diz que muitos que não têm santificado sua vida em obediência a Deus, abandonarão suas posições, passando para as fileiras do adversário. Livro Eventos Finais, página 112. Por isso, nesse tempo, se revelarão, no tempo da sacudidura, os fiéis de Deus, os filhos obedientes a Deus, porque Deus tem servos fiéis na igreja. Ainda que você olhe para as pessoas e você desacredite das pessoas, do seu líder, do seu pastor, das pessoas que estão te liderando, Deus tem servos fiéis na igreja, pessoas preciosas para Deus e para a sua missão aqui na terra, pessoas que não se prostram aos ídolos da moda, do consumismo, do materialismo, das filosofias humanas, do ceticismo, pessoas que estão ali firmes com Deus, pessoas que nesse momento abandonarão os padrões da felicidade humana para buscar a felicidade real em Cristo Jesus. Deus tem servos fiéis que abandonaram os prazeres mundanos, que abandonaram as leituras superficiais, as cenas desprezíveis da condição humana, os desejos sexuais ilícitos. Talvez você não veja tantas pessoas assim, ou nenhuma delas, pessoas fiéis que servem a Deus, mas elas existem. Assim como as estrelas no céu, quando você olhar para de dia, olhando para o céu, você não verá nenhuma estrela, mas elas estão lá, elas existem. Assim também são os fiéis filhos de Deus aqui na terra. Eles existem, são verdadeiros, são reais, e eles estão aqui para cumprir a missão de Cristo, porque em tempos de perseguição, as testemunhas de Deus, elas tomam as posições a favor de Cristo Jesus. Sabe qual é o meu desejo diante de tudo isso? Eu quero compartilhar com você nessa noite, que a oposição se levante mesmo, que em todos os momentos da nossa vida nós tenhamos oposições, que o fanatismo, a intolerância,
exerçam seu domínio novamente, assim como já foi nos tempos passados, que eles voltem a dominar, que acenda-se a perseguição, que chegue logo o decreto dominical que nós tanto esperamos, assim como aqui na série nós já tratamos desse assunto, que aconteça logo esse decreto dominical. Mas o meu maior desejo é que Jesus volte logo, porque assim, cumprindo todas essas profecias, a igreja sendo sacudida, a igreja sendo perseguida, esse tempo de perseguição, de angústia vindo sobre nós, a porta da graça se fechando, e aí então vindo as pragas, todas as profecias que antecedem a volta de Cristo Jesus, que aconteçam logo, para que o nosso Jesus, ele volte, que ele venha nos buscar. E aí, essa é a minha esperança que eu quero compartilhar com você nessa noite, mas eu não quero sentir isso sozinho, eu não quero ter essa esperança sozinho, eu quero compartilhar contigo essa esperança. Sabe por quê? Ellen White diz que os lugares vagos nas fileiras estão preenchidos pelos que foram representados por Cristo como tendo chegado na última hora. Muitos ouvirão a voz de Deus, a voz do bom pastor, e se unirão ao exército do Senhor. Nós estamos sendo chamados, convidados, estamos sendo exortados nesse tempo a fazer parte desse exército do Senhor, eu e você. Mas a minha pergunta: onde você está? Você que abandonou os caminhos de Deus por algum motivo, você que se distanciou da presença de Deus, não faz mais parte do grupo de amigos da igreja, não se envolve nos projetos, nos eventos, você não ora mais, não estuda a Bíblia, você não tem nenhum contato mais com Deus. E você? Essa é a minha pergunta. Você que aproveitou agora essa pandemia, que era só um impulso para que você deixasse tudo, para que você não seguisse mais o Senhor, a minha pergunta: e você? Deixa eu fazer aqui uma última ilustração da mensagem dessa noite. Havia, há um bom tempo atrás, numa cidade, quando ainda não havia naquele tempo uma geladeira, e as pessoas nem sequer sabiam o que era um gelo naquele tempo, mas havia ali uma senhora bem de vida, e ela adquiriu uma máquina, e essa máquina, ela produzia umas pedrinhas duras, pedrinhas de gelo, e por ali, todos os dias à frente da sua casa passavam alguns meninos, e ela achou que aquilo ali era algo interessante, e ela começou a dar aquelas pedrinhas de gelo para os meninos que passavam ali. E eles tomavam aquelas pedrinhas e colocavam a boca e iam saboreando aquelas pedrinhas geladas. E havia um menino que morava ali próximo da casa daquela mulher, e ele teve uma ideia: quando eu passar na frente da casa daquela senhora, eu vou pedir algumas pedrinhas de gelo. E ele pegou aquelas pedrinhas de gelo, certo dia, com aquela senhora, colocou dentro de uma sacolinha e levou para casa, para que ele pudesse mostrar a sua família. E ele ficou muito feliz de mostrar aquela descoberta, aquele algo novo. E ele então pegou a sacolinha com as pedrinhas de gelo e andou algumas horas até chegar na sua casa. E quando chegou em casa, falou do que tinha ali dentro daquela sacola, mostrou para a família, e quando a família olha para a sacola, eles não viram nada diferente daquilo que eles já conheciam. E aí ele ficou surpreso também quando ele abre a sacola. Tamanha decepção: as pedrinhas de gelo haviam se derretido. Aquele menino, aquela experiência ficou marcada em sua vida. As pedrinhas de gelo se derreteram. Na história, eu estou falando de pedrinhas de gelo, mas na vida espiritual, eu quero falar da sua fé. Talvez em algum momento da sua vida, você teve contato com a palavra de Deus, e a palavra de Deus foi a sua motivação total para que você entregasse a sua vida para Jesus. Talvez em algum momento da sua vida, você esteve tão próximo de Deus, tão próximo das pessoas que você queria levar para o céu, que você cantou, pregou, ensinou, você falou de Jesus, algumas pessoas até se converteram com a sua pregação. Mas em algum trecho do caminho da sua vida espiritual, a sua fé, ela derreteu. E aquilo que era tão motivacional, aquilo que era tão lindo, aquela experiência maravilhosa que você tinha com Deus, em algum momento da sua vida, ela se desfez, a sua fé se derreteu. Esse é o grande perigo que nós temos. Por isso o meu apelo para você nessa noite: não deixe a sua fé derreter. Mantenha a chama do Evangelho acesa,
E só uma maneira de você fazer isso é você envolvido com Deus, envolvido com a missão, vivendo a verdade, vivendo a verdade na sua essência, sendo obediente a Deus, levando a mensagem para pessoas que estão sem esperança, buscando o conhecimento de Deus diário, uma comunhão diária com Deus, se enchendo do poder de Deus, para que você possa compartilhar com outras pessoas. Só assim, meu amigo, a sua fé se manterá firme. A sua fé, assim como aquela pedrinha de gelo, ela não se derreterá. Por isso, eu faço um convite para você. O mesmo convite que está em Apocalipse capítulo 3, verso 20, que diz assim: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Deus está à porta do seu coração, batendo. Sabe por quê? Porque o momento da sacudidura virá. E esse momento, a palha será separada do trigo. Permanecerá somente o trigo. Permanecerá somente os fiéis de Deus, os filhos de Deus, que vão subir nas nuvens do céu para o encontro do Senhor Jesus e estarão para sempre com Ele. É esse povo que Deus está convidando agora a permanecer firme, a manter a esperança viva, porque em breve Jesus voltará. E sabe, meu amigo, a mensagem que eu tenho para você é que Deus, Ele está aí na sua casa, Ele está batendo a porta do seu coração, e se você abrir, coisas maravilhosas vão acontecer na sua vida. Você quer sentir esse gosto gostoso das bênçãos de Deus? Abra a porta do seu coração nessa noite. Abra a sua vida para Deus. Deixa Ele entrar. Deixa Ele cear contigo. Deixa Ele ocupar todos os espaços do seu coração. E o milagre vai acontecer. A sua vida vai ser sacudida. A sua vida espiritual, a sua igreja. Mas Deus precisa fazer isso para que Ele mantenha, para que Ele tenha, para que Ele preserve o povo fiel dEle, que vai permanecer firme até a volta de Cristo Jesus. E o meu apelo para você nessa noite: quer você fazer parte do povo de Deus, o povo fiel de Deus? Aparentemente Ele está invisível, mas Ele é real. Quer fazer parte desse povo? Aí onde você está, você que está afastado, você que se distanciou de Deus, você que está com a sua família, que juntos nessa pandemia, vocês estão mais firmes com Deus. Você que é líder de igreja, você que é um pastor de igreja, e que você também precisa tomar uma decisão de entregar a sua vida para Deus. Você que ouviu todas essas mensagens, todas essas verdades sobre a sacudidura, e nesse momento precisa tomar uma decisão ao lado de Deus. Você que aparentemente é um servo de Deus, mas que precisa de uma transformação, que precisa ser restaurado, eu quero fazer um convite para você. Abra a porta do seu coração. E nesse momento, nós vamos tomar essa decisão juntos, cantando um hino que fala de restauração, porque Deus quer restaurar a sua vida. Por isso eu convido agora o Ministério do Louvor, para que juntos nós possamos tomar essa decisão. Deus hoje, nessa noite, Ele vai, Ele quer restaurar a sua vida. Restaura meu viver.
Neste momento nós convidamos você para, junto do nosso louvor que expressamos agora, da mensagem que você ouviu nessa noite, a colocar a sua vida nas mãos de Deus para que Ele restaure a sua vida, faça uma transformação completa, para que você então se prepare para a volta de Cristo Jesus. Vamos orar? Querido Deus, maravilhoso Pai, muito obrigado pela mensagem que o Senhor trouxe para nós nessa noite. E ela venha falar fundo ao nosso coração, à nossa mente, e nos preparar para a volta de Cristo Jesus. Cuida de nós, cuida da tua igreja aqui na terra, cuida dos seus filhos, que o Senhor a cada dia envie a tua graça, o teu poder, transformando-nos por completo, restaurando todo o nosso ser. Essas são as bênçãos que nós pedimos e agradecemos. Em nome de Jesus.